vou te amarrar na minha cama. Eu tava... O quê? O quê? Não, aí, ó. Ô, louco! Aí, ó. Essa é a música que a Geise vai cantar. Essa Uma mesmo. que ela cantou quando estava na Marciana também. Isso mesmo. Esse é um especial com a Geise Bel. Vou te amarrar na minha cama, Geise Bel! Vamos lá. Beijo gostoso, me afasta e me arranha. Mas as nossas desavenças não entram no quarto quando a gente se assanha. Esse amor escondido, minutos contados, amor proibido, sabor de pecado. Ou a gente se assume ou acaba morrendo de tanto ciúme. Esse amor escondido, minutos contados, amor proibido, sabor de pecado. Ou a gente se assume ou acaba morrendo de tanto ciúme. Vou te amarrar na minha cama, só vai fazer amor comigo. Eu te quero e preciso, só junto de você a minha vida faz sentido. Vou te amarrar na minha cama, só vai fazer amor comigo. Eu te quero e preciso, só junto de você a minha vida faz sentido. Meu gatinho manhoso, do beijo gostoso, me afasta e me arranha. Mas as nossas desavenças não entram no quarto quando a gente se assanha. Esse amor escondido, minutos contados, amor proibido, sabor de pecado. Ou a gente se assume ou acaba morrendo de tanto ciúme. Esse amor escondido, minutos contados, amor proibido, sabor de pecado. Ou a gente se assume ou acaba morrendo de tanto ciúme. Vou te amarrar na minha cama, só vai fazer amor comigo. Eu te quero e preciso, só junto de você a minha vida faz sentido. Vou te amarrar na minha cama, só vai fazer amor comigo. Eu te quero e preciso, só junto de você a minha vida faz sentido. Vou te amarrar na minha cama, só vai fazer amor comigo. Eu te quero e preciso, só junto de você a minha vida faz sentido. Vou te amarrar na minha cama, só vai fazer amor comigo. Eu te quero e preciso, só junto de você a minha vida faz sentido, faz sentido. Aô! Obrigadão mesmo, mano. Obrigada, gente. Um beijo para vocês. Deus abençoe demais a vida de todos. Um prazer sempre estar aqui nesse Paranazão querido. Obrigado, Valeu, Geise. obrigadão Valeu mesmo. demais. Obrigado, Lá, obrigado, Geise obrigado, Bel fez obrigado. um especial com a gente aqui, muito bom. E agora, você quer uma mesa de primeira aqui? Uma Pra mesa... jogar truco? É, uma mesa para jogar truco, não. Essa quebra a Mas mão do pode cara. jogar em 12, É não uma é em relíquia 6. essa Joga daqui. em viu? 12. Ah, bom. É. Pode ter muita gente. É grandona, mesmo, viu? né? Olha lá, ó. Essas são as mesas, o tamanho que você precisar aí, ó. Tem de 2, 4, 6, 8, 10 metros, o tanto que você quiser levar para fazenda, na sua área. Tem a madeira de angelim, peroba rosa, ipê, qualquer tamanho que você quiser. Essa daí tem garantia, viu? Essa mesa de primeira, essa aí dura 500 anos, Matão. Bom, o Olha endereço. lá os barzinhos O lá. endereço. Endereço na Avenida Brasil, 1605, em frente ao posto Ipiranga, aqui em Maringá. Muito bem. Olha, o tempo Bom, não dá, vai cantar. Vamos cantar, vamos cantar. A música do Nico Pimenta e Carvalho vai ser no Ponteio da Viola. O que você quer falar, Pimenta? Oba, vou mandar um abraço lá pro povo lá do Bar do Cândido, lá na Morangueira, e pro Cuica. O Pra Cueca? Luzia, o Posto Brasil lá em Umuarama, todo o povo de Umuarama. Eu já falei da música e repito, no Ponteio da Viola. Vamos nessa.
e pra quem eu cantava com emoção. E foi ao som da viola que eu perdi aquela que foi meu mundo de ilusão. Chora, viola, chora, porque sozinho não sei chorar. Canta, viola, canta, acompanhando o meu cantar. Chora, viola, chora, sentindo a mágoa dos olhos teus. Canta, viola, canta, porque cantar é um dom de Deus. Viola, fiel amiga e companheira, está sempre ao meu lado aonde eu estiver. Viola, seu coração feito de madeira me deu muito mais amor do que o coração daquela mulher. Chora, viola, chora, porque sozinho eu não sei chorar. Canta, viola, canta, acompanhando o meu cantar. Chora, viola, chora, sentindo a mágoa dos olhos teus. Canta, viola, canta, porque cantar é um dom de Deus. Chora, viola, chora. Com esta música finalizamos o programa, agradecemos a Deus, à equipe da RIC, aos nossos patrocinadores e também os nossos artistas, a nossa musa encantada, a nossa bailarina. Até mais tempo. Um abraço, gente, e até domingo, Se Deus quiser.